Namastê! Bem-vindo a mais uma sessão de perguntas e respostas com o Thiago. Namastê! Namastê! Responde! Voltamos à nossa edição de quintas-feiras. Thiago, namastê! Responde a sua dúvida enviada para cursosayurveda@gmail.com, Ayurveda com Y. Muito bem, pessoal. Na primeira pergunta de hoje, do nosso querido Namastê! Responde! Temos a pergunta sobre da Patrícia sobre o que fazer. Então, é muito comum as pessoas acharem que no Ayurveda dá pra gente responder uma situação muito específica a partir de uma pergunta geral. A pergunta que envolve uma questão de colite ulcerativa, tomar um remédio tal e fazer massagem, o que deve fazer, o que não deve fazer. Vai na nutricionista, ela fala isso. E aí, Namastê, o que eu faço? Bom, Namastê responde que nesse tipo de situação a gente precisa fazer um atendimento. Patrícia, é uma questão muito específica e não tem como eu dar uma opinião sobre o teu caso de uma forma sem conhecer você de uma maneira mais detalhada. A Ayurveda precisa muito saber como é que são vários detalhes do teu processo metabólico, como é que está a tua digestão, como é que está a tua evacuação, como é que está isso tudo para a gente saber o que está em desequilíbrio de Vata, Pitta e Kapha. E aí sim, a gente consegue ter o que fazer em termos de tratamento. No Ayurveda, a gente entende que sem um diagnóstico adequado, a gente não consegue ter um tratamento apropriado. A gente fala assim, talvez seja você, Patrícia Campos, que mandou essa pergunta pra gente. A gente no Ayurveda precisa ter um diagnóstico muito preciso para que o tratamento não seja inadequado. Só para dar um exemplo, por exemplo, hemorroida no Ayurveda. A pessoa fala, eu tô com hemorroida, não sei o que, já fui em tantos médicos e um falou isso, outro falou aquilo. Então, para o Ayurveda, dependendo de se essa hemorroida for um desequilíbrio de Vata, Pitta ou Kapha, por exemplo, se ela tiver mais com dor pontiaguda ou sensível, isso é mais Vata. Se ela tiver mais ardendo, queimando, isso é mais Pitta. Se ela estiver mais coçando e com uma sensação assim de incômodo constante, ela é mais Kapha. E aí, dependendo de cada uma dessas situações, uma coisa que ajuda em uma atrapalha em outra. Por exemplo, se a hemorroida for mais Kapha, aplicar uma coisa mais picante, tipo pimenta, vai ajudar. Se for mais Pitta, vai atrapalhar. Se for Pitta e você aplicar babosa, vai ajudar, mas nem sempre com Vata isso vai ajudar. Então, a pergunta aqui, estou com colite ulcerativa, em remissão. Isso na Ayurveda, sem o Vata, Pitta e Kapha, a gente não tem como ter uma resposta mais precisa sobre o que fazer. Então, a gente precisa ter sempre muito cuidado quando a gente vai fazer algum tipo de orientação na Ayurveda, a primeiro investir todo o tempo e energia necessário para que a gente possa fazer um bom diagnóstico. O que leva à nossa próxima pergunta, que é sobre esse processo de desequilíbrio fisiopatológico no Ayurveda. Então, Patrícia, só para fechar, se eu puder te ajudar com um atendimento terapêutico, eu vou ter o maior prazer. E aí você me manda um e-mail para namastê.thiago@gmail.com, que isso eu vou poder te orientar melhor, tá bom? Espero que eu consiga te ajudar. Uma outra pergunta da Ana é: existe um processo de cura tal qual ocorre com o processo de doença no Ayurveda, que é o Samprapti? Então vamos lá, Namastê, responde. Eu botei essas duas perguntas juntas porque eu acho que isso vai ajudar a responder a anterior também. Bom, então no Ayurveda existe 6 estágios de desequilíbrio fisiopatológico. Um primeiro onde Vata, Pitta e Kapha começa a ser, digamos, perturbado fora de hora dentro do sistema gástrico. Isso começa a fazer uma produção de toxina metabólica, AMA, e isso começa a contaminar o sistema gástrico. Aí depois que ele está contaminado, que é o segundo estágio, esse processo de intoxicação metabólica começa a se espalhar pelo sangue, pelo plasma, e de alguma forma aparecer na pele, que é o terceiro estágio. Aí depois disso, no quarto estágio, ele começa a atacar e se depositar
nos tecidos, nas estruturas fisiológicas, corrompendo o funcionamento fisiológico daquela estrutura, mas ainda não necessariamente a estrutura fisiológica em si. Ele começa a perturbar os estrutas, principalmente, mas não tanto a danificar os dados. No quinto estágio, a estrutura fisiológica em si é perturbada e não só a função dela, como também a estrutura dela começa a ser destruída. E é nesse lugar que a nossa medicina, no geral, chama de doença. E é aí que a gente normalmente tem um processo mais grave, onde o quadro de sintomas patológicos está mais estável e a gente consegue caracterizar isso como um quadro de sintomas que a gente chama de uma doença. E no sexto estágio, a gente vai para um lugar onde tem uma diversificação dos efeitos que as causas do primeiro lugar passa a ter um problema para outros lugares, que é o estágio de diversificação. Esse é o sexto estágio do desequilíbrio fisiopatológico, do que o Ayurveda chama de Samprapti. Então, esse processo como um todo é um processo bastante longo, e que o Ayurveda entende que cada uma dessas etapas tem um propósito em termos terapêuticos. De uma maneira mais simples, a gente, quando está no primeiro e no segundo estágio, a gente consegue resolver isso mais com medidas caseiras, ajeitando a alimentação, ajeitando a nossa rotina, tá? Que é, digamos assim, o nível mais terapêutico da coisa. No terceiro e no quarto estágio, isso ainda não é exatamente um quadro médico, mas a gente, só com alimentação e rotina, provavelmente não vai conseguir resolver isso. A gente vai precisar de uso de fitoterapêuticos e também de procedimentos terapêuticos, como, por exemplo, massoterapia, sauna e outras coisas. Bom, e no quinto e no sexto estágio, a gente só consegue, de fato, mexer nesse processo através de procedimentos que atuem diretamente nas nossas estruturas fisiológicas, que no Ayurveda é basicamente o Panchakarma. Então, o Ayurveda tem, digamos assim, três níveis clínicos. O nível mais caseiro, um nível mais, digamos, onde o que a gente entende a palavra de inoterapeuta é o que é o mais coerente. E um nível que, além da atuação terapêutica, a gente precisa de uma atuação mais clínica, médica, ainda que isso também possa ser realizado por um terapeuta. Mas é num nível de intensidade de programas mais intensivos, como que normalmente acontece no Panchakarma. Então, voltando à pergunta, Namastê, responde, porque a plaquetinha tem que aparecer mais tempo lá no Facebook. Esse é o processo de desequilíbrio fisiopatológico. O processo de cura desses processos, a primeira coisa é ter uma boa clareza sobre a causa do que está acontecendo. Independente do nível que está, o Ayurveda, como na pergunta anterior também estava colocado, ele precisa ter uma clareza muito grande de onde está vindo aquele desequilíbrio. E se esse desequilíbrio não é tratado na sua causa, se a gente fica cuidando só do sintoma, isso muitas vezes acaba por não dar um resultado duradouro. A pessoa cuida de sintoma, mas assim, o desequilíbrio, a causa dele se mantém ali e ele vai aparecendo de diferentes formas. Mas existe um princípio na Ayurveda que a gente deve primeiro fazer os menores esforços, no sentido de tentar, com as menores medidas, ter o maior grau de resultado possível e, ao longo do tempo, ir aumentando essas ações. A gente, no Ayurveda, dificilmente entra direto num sistema de tratamento de choque, né? No sentido de que joga a pessoa logo num processo muito intenso de Panchakarma e essas coisas, porque muitas vezes a pessoa não tem capacidade de aguentar aquele estresse terapêutico. Eu falo para as pessoas, tem um vídeo meu sobre isso, tem certeza que está pronto para o Panchakarma? Que o Ayurveda muitas vezes é vendido hoje em dia como uma coisa assim, ah, vai lá na Índia, faz um Panchakarma que tudo vai ser resolvido. Não que isso não possa ajudar, mas muitas vezes isso acaba gerando uma ilusão de uma meca na Índia, onde você vai e tudo que você tem que fazer é ficar ali um mês recebendo massagem, tomando óleo, fazendo negócios esquisitos e depois tua vida está toda resolvida. Não é bem assim.
A gente precisa depois dar uma continuidade. A ideia do Panchakarma é muito mais um início do que um final do tratamento. Então, pessoal, oi, Brenda, boa noite. Quando a gente está cuidando com a Ayurveda de um processo de desequilíbrio fisiopatológico, a primeira coisa é ter uma boa identificação da causa desse problema. E aí, com essa identificação da causa, a gente atua sobre ela ao mesmo tempo que a gente atua sobre os sintomas, que é um negócio que o Ayurveda chama de Nidana Panchaka. A gente tem 5 aspectos importantes nesse aspecto de avaliar bastante o processo fisiopatológico, e uma das coisas que envolve é, durante esse processo terapêutico, tentar coisas que a gente acha que vai ajudar a gente a confirmar o nosso diagnóstico. Porque muitas vezes, quando o vata pitta kapha está muito misturado, ou o diagnóstico não está tão claro, uma das formas da gente resolver o problema do diagnóstico é fazer tentativa e erro lógico. A gente fala assim, a gente está acreditando que o desequilíbrio é de vata e pitta. Aí, se o desequilíbrio é de vata e pitta, a gente põe algum tratamento na pessoa que tem o princípio do pesado, porque vata e pitta são leve e o pesado diminui vata e pitta. E aí, se isso melhora a situação, a gente continua com a característica de que o desequilíbrio é coerente com vata e pitta. Se a gente põe uma coisa que é pesada e piora o quadro da pessoa, é porque ela ou está com muita ama ou está com muito kapha. Então, muitas vezes, as pessoas procuram entender o Ayurveda de uma maneira onde o vata, pitta e kapha está isolado. E quando os quadros são mais difíceis de lidar, quando eles são mais complexos, no geral, tem no mínimo 2 e às vezes tem 3. E quando tem 3, é o que o Ayurveda entende que é o processo mais difícil no sentido de resolver, porque você tem que ir com uma mão muito minuciosa, apertando um pouquinho o atributo que está desequilibrado, mas ao apertar isso, isso vai desequilibrar outra coisa e você tem que reagir rápido o suficiente. É como aquela sensação do chinesinho que fica com um monte de bolinha no ar e não pode cair nenhuma, e aí a que está caindo mais perto da mão tem que ser a que dá atenção, joga de novo para o alto, até, digamos, essas bolas começarem a diminuir a velocidade e diminuir também a existência delas. Então, Ana, quando o quadro é mais complexo, a gente precisa entender que a atuação muitas vezes não vai ser resolvida de uma maneira tão direta e tão milagrosa. Ela vai ser resolvida mais no longo prazo. E conforme isso vai acontecendo, muitas vezes a primeira camada, quando é tirada, abre para a gente conseguir enxergar na camada que estava de baixo. Então, muitas vezes o que estava o processo terapêutico na superfície estava funcionando. Quando aquela bolinha some do ar, desaparece em termos, a bolinha que estava embaixo vem com características que nem sempre a que estava em cima ia ser coerente. Então, por exemplo, numa você estava usando uma erva chamada Guduchi para melhorar a quantidade da qualidade do plasma no teu sistema, etc. e tal, e na próxima, aquele mesmo Guduchi vai te deixar muito quente demais e vai precisar mudar para uma outra erva, que a princípio o quente não estava tão na superfície como aquela bolinha que estava com os atributos ali sendo cuidado. Aqui apareceu embaixo, o quente estava sensível, o pitta estava mais sensível, e não necessariamente aquele mesmo processo terapêutico estava dando resultado. Então é como se você estivesse fazendo um exercício de restauração de uma como é que é o nome disso? De uma obra de arte, e cada camada que você está mexendo está tendo características um pouco diferentes uma da outra, fazendo com que esse trabalho precise de muita atenção, de muita delicadeza e também de muito entendimento de que às vezes está tudo indo muito bem, alguma coisa muda e você precisa mudar rápido, nem sempre você, a pessoa que está cuidando consegue perceber isso de uma maneira tão clara. E é muito essa ideia, assim, são diferentes camadas do processo terapêutico, nem sempre elas são muito convergentes, porque às vezes elas estão vindo de estruturas, de tecidos diferentes. Tá bom, Ana? Então, eu espero que essa Namastê Responde tenha te esclarecido alguma coisa. Fechamos aqui o primeiro set do nosso Namastê Responde de hoje. Então, dá um pause aqui no vídeo do YouTube que está sendo gravado e vamos voltar para o próximo. Marcar um atendimento? Fazer uma doação? Entre em contato. Namastê!